abençoe pelo teu código secreto. Lembra-te que se divulgares alguém, essa pessoa passa a ter toda a opinião para publicar e comentar em teu nome. Lembra que é amigo que é um lugar seguro. Nunca sabemos quem nos acompanha, quem vê as nossas publicações e o que fazem delas. Para além de não poderes divulgar dados pessoais, também não deixes de publicar fotografias tuas ou da tua família. Nunca te esqueças que um amigo virtual é apenas um amigo virtual. Podemos falar com ele todos os dias e até sentimos que gosta de nós, mas nunca sabemos as suas intenções e quem verdadeiramente é. No caso de querias muito conhecer alguém, deves falar com os teus pais, tentar marcar um encontro num local movimentado e sempre na presença deles. Na internet há muita informação e nem tudo é verdadeira. Dependendo das publicações que visualizas, deves ser capaz de identificar aquilo que pode ser verdadeiro do que pode ser falso. Em caso de dúvida, questiona quem publicou antes de tomar qualquer atitude menos boa. Se alguém te tratar mal, não respondas às provocações nem uses linguagem agressiva e denuncia. Se estiveres a ser ou conheceres alguém que esteja a ser vítima de cyberbullying, deixe falar com os teus pais ou professores. Eles são os teus maiores e melhores aliados. Deves-te lembrar sempre nas redes sociais e no telemóvel que recebemos muita publicidade enganosa, desde toques grátis a prémios seguros. Para além de não ser verdade disfarçadamente, acabas sempre por dar dados pessoais, como o teu telemóvel para te enviar em toque, ou por água para te enviar em prémio. Deves ter a certeza de onde se trata sempre que clicas no 1. Apanha-se muito difícil através das redes sociais e dos telemóveis. Estão tão